Ainda tem um pedido discussão sobre validez de meternando parquear em centro de cidade. Associação de músico e artista de Corsau está manifestando amanhã para vociferar na inquietude a orco farandula até a 8 luna plat de bina medida na de Covid. Bombero na abaixo urgência num caso de ser iloravec depois que o câmbio de ECAS atabata na candela a logra dominar essa aqui na tempo. Con il cambio di clima e extinção massal a livello mondial, mester comincia a pagatino riba especie nan local, e sa qui segun Curaçao Zoo. Ed in deporte, Los Angeles Dodgers traz il lanciamento di pitcher Kershaw, combinato con bateo opportuno, ta logra pica di lanti den e Fall Classic, esta World Series, e ta un victoria forge titolo máximo. Di Cero di Ararat. E sa chi da Telenotizia. Nicole Maduro.